Todo mundo se agita, chegou o mês do São João. Vai ter muita quadrilha e comida de montão. Vem menina, vem menino, preste muita atenção, pois já vai começar a hora da contação. A lenda da fogueira do São João. Isabel era muito amiga de Maria e as duas costumavam visitar uma a outra. Em uma linda tarde, Isabel resolveu ir na casa de Maria, a mãe de Jesus, e contou para ela que ela estava esperando um filho, um bebezinho, e ele se chamaria João Batista. Maria então perguntou: como saberei do nascimento desta criança? Isabel então disse: vou acender uma fogueira bem grande. Assim você saberá que João Batista nasceu. Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria viu de longe uma fumaça e depois chamas bem vermelhas. Maria foi então rapidamente ao encontro de Isabel e, ao chegar na sua casa, viu aquele bebezinho dormindo tão lindo, chamado João Batista, que nasceu exatamente no dia 24 de junho. O balão vai subindo,